Cara, a sorte está do nosso lado, né? O Goiás ganhou do Galo, tirando um adversário aí pela briga. E a nossa única pedra no sapato agora é o Flamengo, que vem sendo ajudado pelo Grêmio. E achei muito estranho. Achei muito estranho mesmo. Não é teoria da conspiração. Achei muito estranho o jogo Sport e Flamengo. Parecia que o Sport estava desinteressado no jogo. O Sport luta contra o rebaixamento, mas parecia que o Sport estava desinteressado no jogo. É, eu já sou gato escaldado desde a época de 2005, quando o Inter foi surrupiado, foi roubado, né? Contra o Corinthians. Nós, colorados, já deveríamos ser tetracampeão brasileiro há muito tempo, né? Há muito tempo, e foi nos tirado esse título. E agora os jogos do Flamengo acontecem coisas estranhas, né? O Flamengo ganhou 6 pontos assim de barbada. O Inter não, o Inter teve que lutar, teve que correr atrás. Mas agora, tomara que o Vasco aí consiga impor uma dificuldade para cima do Flamengo, de repente um empate. A gente sabe das limitações técnicas do Vasco, mas clássico é clássico, né? Se supera na vontade, na raça e vamos embora. Mas, cara, parece que tem alguma coisinha aí que não, sabe, que não bate, sabe? Esse jogo contra Sport Flamengo tava muito fácil pro Flamengo. Coisas estranhas que acontecem no futebol.